Fala comigo, meu porco espinho arquiteto. Como é que você está? Como é que vai a sua vida? Eu sou o Foster, está começando sim mais um vídeo aqui nesse canal. E esse vídeo é totalmente dedicado a 75 Hard, 75 Difícil. Eu quebrei o pé. Antes de mais nada, eu queria pedir pra você não reparar na minha cara de cansado, minha cara de sono e meu cabelo que tá muito bagunçado e na minha cara que tá... Não repara nessas coisas. Porque realmente, essa cara é porque eu tô muito cansado, com muito sono. Vocês lembram que no último vídeo eu comentei que eu ia mudar? Eu acho que eu comentei. Eu tava planejando mudar e fazer tudo aquilo e aí eu quebrei o pé. E aí eu ainda assim tô me mudando. Hoje, o quarto tá mais bagunçado do que o normal. O computador tá todo desmontado aqui em cima e em outras partes do quarto também. E tá uma sujeira aqui, e tá uma sujeira... Sei lá, tá uma bagunça generalizada por causa disso. Daqui a, sei lá, umas 2 horas chega o pessoal da mudança e eu tenho muita coisa pra desmontar ainda. Mudança, né? Mudança. Ooh, darling, darling, what have I done? Eu queria pedir desculpa pra vocês que eu não consegui filmar a mudança, porque eu literalmente tô com o pé quebrado e tendo que usar uma mão pra apoiar numa bengala pra poder andar mais ou menos, porque eu não tô andando direito. Porém, estou na casa nova. Aqui, ó, um monte de móvel aleatoriamente jogado pela casa. Porque eu ainda tô tentando me recuperar de ter que subir essa escada e descer 2 vezes. Tipo, eu moro no 3º andar. Então eu tive que subir a escada, descer a escada, subir a escada, descer a escada e subir a escada de novo. 5 vezes, bicho. Agora faz mais ou menos uma meia hora que isso aconteceu. E eu ainda tô muito cansado. Eu não sei como é que eu vou sobreviver a isso a longo prazo. Mas pelo menos eu sei que eu vou ter que subir e descer a escada 3 vezes seguidas. E então isso já é um alívio. Porém, eu tô tranquilo porque tem um amigo meu que tá vindo pra cá. E ele vai me ajudar nesses primeiros dias a montar os móveis que estão precisando montar, a organizar as coisas. Isso já me dá um certo alívio, porque eu não tô conseguindo andar quase nada, tipo, sem quase morrer do coração, porque cansa demais. Se você acha que andar num pé só é um negócio tranquilo, saiba que não é. E literalmente eu tô tendo que andar num pé só, porque eu quebrei os ossos do dedo, só que eu quebrei dentro do pé. Tipo assim, como se eu tivesse quebrado um dedo da mão, só que ao invés de quebrar aqui, eu quebrei aqui, entendeu? Então eu tô, tipo, com os 3 dedos do meio do pé quebrado. E aí exatamente a parte onde apoia no chão pra andar. Então não tem como andar com esse pé até ele cicatrizar. Então enquanto meu amigo não chega, eu vou tomar um banho. Porque quando ele chegar eu vou com ele no shopping comprar as coisas que tá faltando pra minha casa. Tipo, Tupperware, que eu sempre achei que era um negócio de idoso, mas agora eu tenho que comprar porque eu tenho minha casa. Tá, eu vou falar pra vocês. Eu vou morar com a Rebeca, minha namorada. Só que ela só chega daqui a 2 meses. Vou passar 2 meses morando sozinho. Então nesses 2 meses eu tenho que já ir arrumando as coisas pra ter uma casa funcional. A ideia é, ela vai ficar lá resolvendo as coisas dela com relação à faculdade, mudança e tudo mais. E nesse meio tempo eu já vou resolvendo as coisas da casa aqui. E tudo isso ia ser muito mais fácil se eu tivesse com o pé inteiro, não quebrado. Mas já que eu já tô com o pé quebrado, eu vou tentar fazer isso tudo da melhor maneira possível, mesmo com o meu pé quebrado. Como a gente tem aqui no shopping, a gente vai achar um shopping que tem aquele carrinho elétrico pra eu conseguir sentar nele e ir andando pelo shopping pra fazer compra. Porque tem que comprar um monte de coisa de utensílio pra cozinha, que não tem nada ainda. Mas a gente já comprou um kit de utensílio pra cozinha que vai chegar pela internet. Quer dizer, a gente já comprou pela internet e vai chegar aqui. Então eu tenho que comprar umas outras coisas, tipo colher, prato, copo, que não tem nada ainda. Ou, antes de tomar banho, olha essa máquina. Que negócio bonito, né, véi? Nossa, a gente ganhou isso aqui do pai da Rebeca. Eu fiquei impressionado que é muito bonito. Olha essa máquina. Mais bonita que eu, gente. O que não é muito difícil, mas você entendeu a analogia aqui. Que máquina bonita, cara. João Vitor chegou, tem que descer lá pra receber ele. Porque eu sei que tem como abrir o portão do meu apartamento. Só que eu não sei como é que faz isso ainda no meu interfone. Então eu vou descer lá pra abrir pra ele, mesmo eu estando com o pé quebrado. Ó, toma a câmera aí pra você. Ó, gente, esse é João Vitor. Tudo bom, gente? Como é que vocês estão? E eu nunca vi gente subindo escada com uma perna só. Parabéns. Nossa, agora dá pra ver você. Antes não dá, porque tava com a luz apagada. Ah lá, gente, esse é o João Vitor que agora há pouco apareceu e tava todo turvo. Eu nunca fiquei tão cansado na minha vida como tendo que andar com uma perna só. Eu achava que andar com uma perna só ia ser de boa. Pô, eu faço coisa pra caramba, pô, andar com uma perna só vai ser suave. Essa perna tá doendo mais que essa. Por quê? Porque eu fico o dia todo andando nessa. Aí essa perna aqui fica em repouso, não dói. Mas essa aqui, meu Deus do céu. Agora eu já tô de banho tomado, que tô menos pior do que antes, porque eu tava destruído, parecia que passou um trator em cima de mim. Porém, a gente tá indo no shopping. Acabei de chamar o Uber aqui pra gente ir.
E a gente achou um shopping que tem aquela scooter elétrica. Nossa, eu vou dar cavalo de pau de scooter elétrica no meio do shopping agora. Só a realização do sonho que vai estar acontecendo aqui agora. Rebeca. Olá, digníssima, tudo bom? Como é que está a senhorita? Eu estou bem. Eu liguei para te fazer inveja. Eu vou andar de scooter elétrica dentro do shopping. Ai, se fuder, Arthur. Te odeio. Então, aqui a gente pode ver que a gente está numa relação madura, né? João Vitor foi lá tentar achar a scooter elétrica para mim. E eu tô aqui apoiado na parede para não cair, porque a perna tá cansada demais depois do dia todo de mudança. Esperando ele. Ele mandou uma mensagem falando que tem que fazer um cadastro lá, mas que vai conseguir trazer. Eu tô quase indo sentar naquela poltrona ali para esperar chegar, velho. Na verdade, eu tô quase não. Vou lá, vou sentar ali. A felicidade da criança vindo de scooter. Nossa, muito Velozes e Furiosos, velho. Peraí, olha isso aqui, a realização de um sonho. Olha isso. Vambora, João Vitor. Bora. Eu vou tentar achar onde é que fica a Lebiscuí e aí a gente já volta, peraí. Parece que tudo sumiu. Tudo que eu preciso. Tipo assim, parece que toda vez que eu vou no Lebiscuit, eu vejo de tudo. Aí dessa vez eu vim aqui e não acho nada. Tipo, tô perdido dentro da loja. Chegando em casa agora, eu já tô montando o computador, porque eu tenho um monte de coisa pra fazer amanhã. E eu não quero deixar pra fazer tudo amanhã. Que amanhã tem que levar o Rogerinho pra tomar banho, o Itachi pra tomar banho. Ah, é? Não mostrei Itachi ainda no canal. Nossa, não tem Itachi no canal ainda, só tem o Rogerinho. E só vai aparecer no próximo vídeo. É, no caso ele tá de quarentena mesmo, porque ele tá cheio de pulga. Amanhã ele vai tomar um banhão pra tirar as pulgas, pra não infectar a casa. Até lá, ele não vai aparecer. Aí eu tô montando o computador, colocando as coisas aqui em cima. Mas hoje foi um dia legal, conseguir fazer a mudança, que era uma coisa que eu tava muito preocupado de não conseguir. Agora é começar a organizar a casa. E eu vou fazer mais um monte de vídeo mostrando pra vocês como é que tá indo o progresso aqui da casa, o progresso das coisas. E se você assistiu o vídeo até aqui, não esquece de se inscrever, porque provavelmente você vai voltar. E também deixa seu like pra me dar aquela vontade de viver, aquela força. Porque olha minha cara, olha como eu tô cansado. Eu tô gravando vídeo ainda, parça. Então, se inscreve no canal, beleza? Tamo junto, valeu, falou e tchau.